Vamos lá, gente, estou aqui para mostrar para vocês esse vídeo, né? Porque estão dizendo por aí que eu sou medroso, mas na realidade eu não sou, entendeu? Pelo menos de dia não. Estamos aqui mostrando aqui essa cobra aqui para vocês, certo? Que muita gente tem medo assim dela por causa que ela é grande, como vocês estão vendo, né? Chega mais perto. Hã? Chega mais perto. Aqui, ó, a cobra aqui, gente, ó, pra vocês. Vai, mais perto. Não, mãe, tá bom aqui. Não, vai lá. Hã? Vai lá, mais perto. Não, tá bom, mano. Aqui a cobra já... Não, mãe, tá bom, é, tá perto já. A cobra aqui é... Passa a mão nela. Hã? A mão nela. Pra quê? Não, ela... Não, mãe, tá bom, tá bom, tá bom. Já mostra, não era, mostra. Só pra mostrar a cobra? Não, pra mostrar que você tem coragem, vai lá. Não, mãe, era só pra mostrar. A mãe disse que era só pra mostrar a cobra, o vídeo. Não, tá bom, tá bom, tá. Já tá aqui a cobra, viu, ó. Aqui, ó, mostra logo a cobra. Pronto? Pronto, mostrei. Então, pronto, já tá bom. Pronto, agora pega nela. Não, mãe, a mãe é muito teimosa. Vem pegar aqui, eu gravo pra tu. Fica mandando, sabe que a gente não pode pegar. O homem disse que não podia, não. Afora!